Os ingressos pra turnê. Eu botei o mesmo vídeo, né? Só eu mesmo. Lógico, né? Deu falha num, dá falha no outro. Eita, agora engasgou. Opa! Salve, salve, família Henrique Zinavani, aquele speak na gás crocância pra aquela reação, cuspi ali, ó. Se vocês não viram, passou aqui que eu vi. Mas e foda-se, não importa. Tranquilidade, como é que vocês estão? Na paz? De vamos que vamos? Vamos que vamos de MH Rap. E há poucas ideias. Feiticeiro Descolado, Fit VMZ ainda, Jujutsu Kaisen. Ah, mano, é isso aí, certo? Antes do play, tá ligado? Como é que é o esquema? Deixa o like, se inscreve se for inscrito, ativa a porra do badalo. Me segue na rede social que tá aparecendo na tela do seu YouTube de cada dia, o link tá na descrição. Se você puder, dá um check no meu canal 2, na humildade que eu te peço de coração, porra. Se tu não foi ainda, saiu música nova, acessa, que é a última música, por um triz, pá. Ai, o som tá foda. Papo reto, tu não vai se arrepender. Link tá na descrição do canal 2, você acessa lá. Deve aparecer no final da tela, no final do vídeo aqui. Você faz da melhor forma. Eu tô começando a querer ficar resfriado. Eu não tô gostando disso, mas vamos que vamos. Toma um chazinho, acabou, resolve, né? E meu EP tá aí embaixo. De resto, é resto. Fé? Let's go, let's get it poppin'. Bem! Blim, blam, blum. Blim, blim, blim. Blum, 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 blum. Tenho todo e qualquer maldição na palma da Ih, mão. Minha carai! mente amaldiçoada, sempre a melhor opinião. Minha cabeça premium, menazão. Acha mesmo que eles conseguiram, se bag não. Reparo no aso, feiticeiro desde cedo eu desenrolo no Juju. Dama na mano, eu também tumulto. Já sou maior, ainda nem tô no áudio. Quem diz pato, que eu também não evoluo. Olha azul tipo water, water. Surf na wave, meu foda cola. Cês te ensinei como ser tipo na escola. Rima era de fazer história. Todos meus inimigos, eles ainda me tem na memória. Bora, que eu sou garoto, manda pra fora. Fora da terra, da galáxia, da rosa, droga. Fora da fábrica, da nossa sala, chora. Pode conversar que meu domínio é fora. Eu voltei com reversão de feitiço. Eu falei de início que um hit não sobra resquício. É um indício fictício, que isso é um bicho. É um indício fictício que eu tenho que te dar uma bis. Melhor não mexer comigo, amigo. Vou fazer você sonora, brinco flash negra, fraga. Cheio de mal, eu sou uma praga contra uma horária. Nós em casa, essas maldição meia boca me prende no cubo porque não aguenta batalha. Lá, Joga bruto, joga bird, para brinquedo, nem falo de nerd. Manipulando o espaço no skirt. O limitado é onda de berserk. Yes, sir, sou Lego. Pela sua cara, cê tá de burro. Quem é esse Satoru Gojo? Que me deu uma aula de flow. Que me deu uma aula de A. Seu maior que eu já presenciei. Mas se pra toda pra rivalizar com aqueles que eles chamam de rei. Você não pode ir com o infinito. Jogo que resta, espera seu fim. Satoru, Satoru já saturou. Hoje nunca foi um rival pra mim. Meu se quiser te detona. Expansão de domínio, mínimo, mano. Cê tá na minha zona. Pra minha sorte, seu declino, mano. Desses caras em coma, uma postura. Nós é o bicho, cabelinho branquinho na moda. Maldições eu me semeio. Não é estranho, né, cabeça?
papo reto, mano. Me surpreendeu, porque geralmente é aquele trap naquele pique, né? Naquela vibe, mas, mano... Tá foda, hein? Sossega aí, hein? É, mano, tá muito da hora, velho. Tá muito da hora. O flowzinho, a pegada dos dois, encaixou legal. Os dois flows, as duas pegadas ali. O VMZ também sabe, né? Eu tô ligado que eu já fiz algumas paradas dele, já trouxe aqui. O Menor também sabe. E, porra, mano, eu acho que ele meio que pegou a vibe dele e, tipo, meio que entrou na vibe do MH Rap, tá ligado? Na minha opinião, acho que pegou essa... Deu a entender no meu cerebrinho aqui, pequenininho, tá ligado? Mas é isso, família. Comenta se acharam, comenta o que vocês querem que eu traga da próxima vez. Deixa o like, se inscreve se não for inscrito, mas não vai ter VTK, que tamo nessa metinha. Mas só depende de você pra não bater 18 hoje. Porra, e já é um passo, né? Porque é de um em um que nós vamos galgando, devagarzinho. Mas nós vamos chegar. Mas é isso, tu não é inscrito? Vê aí, se inscreve na humildade. Se tu for inscrito, dá um confere, porque o YouTube tá tirando inscrição da galera dos canal que eu tô ligado. Dá um check aí na humildade. Demorou? De resto, é isso. Fé, Deus abençoe teu corpo da melhor forma. Beba água, tamo junto. Até a próxima. Acesse meu canal 2, saiu música nova. Deixa eu deixar o like aqui, tá ligado? Saiu com música nova e acesse meu EP se você não tá ligado. O link tá na descrição. Passa o feedback lá pra nós também. Tá em todas as plataformas digitais. E é isso. Deus abençoe. Até a próxima. Sir.